Galera, o mago da Bonox acaba de anunciar um cashback pela Bonox, que é o BNX Cash, que agora você pode acumular pontos fazendo as suas compras e a partir do mês de maio fazendo isso virar cashbacks, estornando pra você. Fala, galera. Passando rapidinho no começo do vídeo pra falar pra vocês de uma parceria nossa aí de longa data com a Bonox, que é o seu site pra poder estar comprando gifts cards aí, galera, de jogos, mais os principais aí, League of Legends, Valorant, Free Fire. Temos lá também serviços de streaming como do Steam, Spotify, Netflix. E você pode estar encontrando também serviços para plataformas, galera, como da PlayStation, como do Xbox, Nintendo e lá vai. E até outras coisas aí, galera, como gifts de Uber, como do iFood. Então, viemos aqui para passar essa experiência para os nossos clientes com a Bonox. E para comprar na Bonox, galera, é muito fácil, rápido e seguro. É só você cadastrar lá em poucos passos e já vai estar podendo estar comprando o seu cartão preferido, seja pelo site ou seja pelo app. Um grande diferencial da Bonox é a grande variedade aí de gifts cards e créditos em jogos aí, garantindo ao player a quantidade ideal para a compra daquela skin. E assim que o pagamento for confirmado, vai chegar no seu e-mail, galera, o gift card escolhido. E o tempo para a chegada desse gift card no e-mail pode variar dependendo do seu método de pagamento. E com a Bonox, galera, tem o suporte ao consumidor. Qualquer dúvida, basta mandar um e-mail para suporte@bonox.com. Fica por dentro que gift cards com rapidez, facilidade e segurança é na Bonox. Galera, então para tudo. Hoje é uma análise aí de uma pessoa um pouco mais diferente, um pouco mais peculiar, que a gente descobriu ela numa partida de um vídeo passado. Vou pedir pro editor tá deixando o link aí pra vocês, num Monohammer que a gente tinha analisado, e nele a gente encontrou um Monojana, galera. Ele não tem muitos milhões de maestria, né? É apenas 484 mil, porém a gente fez uma exceção pra esse rapaz, iremos analisar ele e você vai entender o porquê. Ele se encontra lá nos meados do Ferro 2 e ele faz uma build de Janna exótica, bebê. Olha a build que essa carniça faz pra Janna, galera. Dançarina com Gumi, com Runan, com Sedenta, com não sei o que. Olha esse rapaz, galera. E galera, eu não quero nem ser ignorante, nem duvidar dessa build desse rapaz, não. Na minha cabeça não faz muito sentido. Mas eu vou assistir e estudar esse menino do ferro pra poder estar aprendendo e deixando de ser ignorante. Já digita nos comentários, Marquinhos, deixa de ser ignorante. Galera, é isso mesmo aí que vocês ouviram, mano. Ah, Marquinhos, por que que você tá assistindo esse cara, Marquinhos? Cara, aonde você quer chegar? Irmão, eu vou começar pedindo pra falar pra você deixar de ser ignorante. O que que a gente quer ver? Qual é a itemização, a ordem que ele faz? Qual que é a skill que ele foca? Como que ele se comporta? O que que ele come? Da onde ele é? O que que ele faz? O que que ele escuta? Esse cara deve escutar vozes. Gostaria de pedir pra gente não ter ignorância. Será que às vezes quando começou o LoL foi dar uma mijada? Foi pegar uma água? Vocês já fizeram isso? Lá com 50/1 minuto, ele sai da base, compra os itens normal, o Zac pede lixe. Ele vai dar lixe? A gente precisa saber dessas coisas, velho. Não, ele fica parado, ignora o Zac mesmo. O Zac que se lasque, né, galera? O Zac que se lasque. É, ele é um cara que fica fazendo outras coisas mesmo enquanto joga, viu? O Zac tá pedindo lixe ali, mas ele que se vira, né, mano? Então, primeiro domínio dele, galera. Enquanto isso, a Vayne já guardou ali a avançada trimoita. Muito bom pra não tomar o gank cedo. E ele domina o segundo mato. Vamos ver se ele já vai sair desse mato. Tacando uma skill, um auto-ataque, dois, etc. Lá vai, né? Pegaram o nível 2. A Vayne nem cogita dar pra frente, mas o Kaldran cogita. Ficou meio de boa. Tá deixando o cara farmar. Olha o ward do rapaz que é do ferro. E aí, tá de fora ou tá de dentro do mato? Tá de fora ou tá de dentro? Não sei, hein, mano. Não sei. Tá dentro lá ele? É. Mas se for no C. Aparentemente, galera, uma lane fez nesse começo de jogo bem tranquila. E ainda não vi ele usufruindo do seu relicário. Agora ele usou, batendo no cara. Eu acho que ele tá ouvindo a live. Pô, queria entender, hein, mano. Eu fiquei super curioso, galera. O cara faz Janna de ritmo fatal. Eu pensei que esse cara ia tá chuchando auto-ataque. Não chuchou, mas a real foi pra cima. Agora ele reage. A Vayne empurra, pisa na trap e morre. Tá, acho que eu quase fui ignorante, mano, quase. Mas teve um comentário do chat ali que fez eu segurar. Ele falou, mas a Janna dele escala. No início não tem dano. Tá. Tá. Então, como essa é uma partida que vai durar 40 e poucos minutos, realmente, então, ele quer pegar um tipo de gold e escalar, né, mano?
toma pulo, toma trap, só morre igual um pão, coitado. E o primeiro item que esse rapaz vai comprar é bota, mano. E ele fica parado na base, velho. Enquanto isso, a pressão no bot eles mantêm, né? Toma pressão. E vai ter outro gank no bot, só que agora eles têm as spells. Esse Caim pode ficar em apuros, tá? Vamos ver se eles têm a gameplay. Nossa, o flash da Janna com o fantasma já? Da Janna não, da Vayne? Ó o kite, ó o kite. É só não pisar na trap. Não pisou, passou de fininho. Vai procar o ritmo fatal, tá? Vai procar o ritmo fatal dele a qualquer momento. Olha o cara tomando hit da torre. Olha o flash da Janna com alto ataque. Mais um. Matou. Ok. E aí, vale a pena, galera? Conseguiu pegar a kill pelo menos. E ele começa a fazer a itemização que eu tanto quero ver, galera. Eu tô assistindo a carniça dessa partida pra poder ver essa itemização, galera. O cara fez bota da rapidez e adaga, mano. Não compra pote, não compra pink, não compra nada, mano. E o scale pode acontecer, mano, que é o que a galera falou aí. Enquanto isso, o Zigão até que tá susto ali. Saiu pra guardar o dragão. Olha que legal, hein, mano. Pink no, nas larvinhas que o Zeke fez. E o Ziggs já veio proteger o dragão e guardar aqui essa entrada. Que isso, oh, os caras no meu elo, né? No high elo, entre aspas, né? O mestre não faz dessa forma, mano. E o Zecão tá querendo fazer o básico dos objetivos, hein, mano. Cara, o que, que esses dois jungle vai arrumar, hein, mano? Os dois têm visão lá dentro, vamos ver. O Ziggs tá tranquilo. Pode tomar o gank do Black Hawk. Meu Deus, olha o flash. O que, que o Caim vai fazer? Tá bom, Caim, não? Vai tomar o pulo. Ele tem esse combo? Beleza, esses caras é bom, os Ziggs, hein, mano? Mas deixa eu voltar pra ver o que aconteceu aqui no bot, então. Por que, que a Vayne já tá com esse HP, tá ligado, ó? Tá tomando out trade, mano, ó. Faz a contenção pra tirar as ward. Tá sendo vista essa Vayne. Ó, ele xuxa o daninho dele, ó, velho, ó. Toma. Tá sendo kaitado até. Caramba, a Caitlyn não quis matar o cara. Não teve range ali, né? Ok. Cara, essa Janna você vê que ela é folgadinha, né, mano? Ele já tá começando a incomodar com essa botinha. Os caras não conseguem chegar mais nele, velho. E essa Vayne, galera, até agora não percebeu que é pra ele ir pra base, mano. O cara vai tomar um pertado a qualquer momento e vai morrer, mano. E aí, mano? Nesse momento aqui tá na cara, não, galera? Que eles têm que ir base, mano? Qual que é a brisa, mano? Ó, vai morrer, mano. Vai morrer, velho. A qualquer momento vai tomar um chesque aí, velho. Cara, o Caim aproxima, mano. Que agonia de... Ó lá. Ó o jeito que ele vai morrer, mano. O jeito que o cara vai morrer foi... deixar o tempo do ult da Caitlyn voltar, o cara só apertou o R, mano. A Janna não ultou, só deu o shield e nem quis tancar. Pô, Marquinhos, esse cara é idiota? Cara, ele faz uma gameplay mais egoísta, mano. Ele tem que ficar vivo. Enquanto isso, ele vai pegando os farms, um pouco da XP. Porque eu vi o chat falando, eu vou ter que concordar. Essa Janna dele é late game, irmão. Olha lá, ele é o carry, a galera falou. Enquanto esse ainda foi bonzinho, deixou a wave boa pra Vayne, né? E vai pegar mais um minionzinho ou outro. Agora ele vai base. Ele sabe a hora certa de ir base. Zelo o primeiro item com espada longa, mano. O que, que esse cara vai buildar de primeiro item, galera? Alguém tem um palpite, velho? Quem tem esse palpite aí, galera? Dançarina fantasma, é isso aí mesmo, viu? É isso aí mesmo. Bom, enquanto isso... Já vai morrer de novo? Mano, ele quase não shieldou o cara, hein, mano? Não, nem shieldou o cara, mano. Será que ele tá de birra com essa Vayne, mano? Será que ele quer realmente que a Vayne morra, vai pra base pra ele pegar os recursos solo? É isso que ele pensa? Eu não sei, tô aqui pra descobrir. É protesto? Se pá, hein, mano? E aí, vocês passam pano pra essa Janna? Se ganhar, eu passo? God. Vamos ver até o final, então. Aqui é uma lane onde eles estão mais tomando pressão, porque a Caitlyn contra a Vayne não tem nem como, né, mano? A Caitlyn tem mais range, tem mais dano nesse comecinho mesmo, então ele impõe mais ritmo. Enquanto isso, o Kaldran, mano, parece que os caras jogam resolvendo o problema, galera. Joga mexendo no celular, né? Não é querendo julgar nem nada, não. Ele vai dar um gank mid, interessante esse gank mid, só que ele pode morrer nesse gank, não? Se ele tomar o full combo, toma W, tomou full combo, shieldou. Onde essa Janna quer chegar jogando desse jeito, mano? Cara, e ele tá protestando algo mesmo, porque ele tá FK, galera. FK, mano. Vamos acelerar pra ver que tempo que ele volta? Estão querendo derrubar as analisas. Estão querendo ser ignorantes. Galera, estão tentando calar nossas análises, mas não vai dar certo, velho. Não vou me dar por vencido, não vou desistir, tamo aqui. Vamos ver esse abençoado do Kaldran de Janna até o final. E outra...
Se surpreende não, viu, bebê? Que ele fechou zelo e do nada pegou um item que chama Hetris. Eu nem sabia que esse item chamava Hetris, irmão. Cara, ele consegue matar esse cara, viu? Acertou o Tornado. Agora ele desviou das skills. Ficou fácil. Toma auto-ataque. O time tá com 12 mortes, 5 kills. Duas é na mão do Caldran. E eu reparei bastante nisso aqui nele, galera. Já que ele faz essa janada de carry, ele farma muita wave, ele puxa bastante pra pegar recursos pra ele, mano. E cara, ele espera muito tempo na base, ele esquece de comprar item, dançarina. Caramba, eu nem sabia que dançarina fazia com aquele outro item Hetris, né? E galera, o que vocês pensam de ver uma Janna buildando dançarina, cara? Vamos ver o que, que o item faz. O item vai dar dano, velocidade de ataque crítico e 10% de velocidade de movimento. É a Janna que tem um bagulho, galera, de quanto mais rápido, mais dano ela dá. É a Janna que tem isso, será, mano? E olha eles defendendo a torre top. Pera aí, vou ter que pausar aqui, galera. Calma aí, vou ter que pausar aqui que o chat falou, eu não tinha percebido. Cara, quando a gente acha que já viu de tudo, galera, a Janna que tá buildando dançarina fantasma tem simplesmente uma cara de eclipse, velho. Cara, que vontade de ser ignorante, galera, mas a gente não tá compactuando com essas coisas mais, mano. Por que que o cara fez eclipse, velho? 70 de dano ataque, vai dar CDR e vai dar um escudinho mágico, olha lá, 6% da vida base do cara. O item já deu 430 de dano blocado e 240 de dano. Vale a pena? Ah, Kali, escala alguma skill com AD? Nenhuma! Nenhuma! E olha a Vayne jogando. Vamos ver essa carniça. Toma, insequezinho. Ultou. A Janna pode ultar, mas não quer. Ele quer dar auto-ataque. Ele podia ultar e salvar os dois jogadores, mas não quis. O bagulho dele é dar auto-ataque. Então ele vai dando auto-ataque. Pega a kill no Caim, garantiu o dele. E não apertou R pra sair vivo, velho. Cara, eu acho que, tipo assim, ele não deve ultar ali pra não salvar os aliados. E os aliados podem roubar a kill dele, tá ligado? Então ele deixou os caras morrer do time dele pra ele ficar mais gordo, o bounty, o shutdown. Aí o cara pegou esse shutdown, a Janna matou e não quis nem sair viva. Já morreu e vamos que vamos. E a galera parece que descobriu por que que o cara buildou Eclipse. A galera falou que o Eclipse enganou a Akali. Será que ele tá com birra com o jungle, velho? Porque além dele, tipo, tá farmando wave, além dele não tá salvando o time dele, ele tá fazendo um blue de Janna, galera. Pegou o blue pra ajudar o jungle dele a farmar a jungle mais rápida. Enquanto isso, o jungle dele entendeu a mensagem e foi roubar o blue do outro lado. E TP nas costas do Brand, mano. Olha aí enquanto isso. Enquanto isso, olha o Brand, mano. TPzinho nas costas. Caramba, ele combou certinho, mano. A Akali chegou pra completar. Caramba, não vai matar ninguém? Tanca! Nossa, quase, hein, mano, que no ferro acontece problema ali pra tancar a ult. Olha isso, mano, os Ziggs precisando de ajuda, deixando os caras low. Cadê a Janna? Cadê o Zeke? A Janna foi farmar, galera, pra capitalizar log esse itemzinho dele. Ele quer levar esse bot também, bem tranquilinho, bem fofa, bem kawaii, bem... Vai continuar puxando gostosinho. Não, se essa torre não cair agora, pelo amor, velho. Ó, ele tem as larvas, né, mano? O Zeke pegou. Bateu na torre, mas não o suficiente. Cara, eu no lugar dele, né? Tudo bem que eu não sou ele, né? Eu no lugar dele teria batido até o final pra levar. Porém, eu fui um pouco ignorante e vi que a torre caiu com as larvas, mano. Então, ele mesmo já tinha calculado tudo aquilo, não quis se expor numa situação de risco, deu base e comprou arco recurvo, né? E olha ele meio perdidinho, espera os minions passar. Depois que os minions passam, o que, que ele faz? Apareceu um passarinho ali, uma borboleta. Ele move. Ele dá base, será que é porque ele tem um item fechado? Não, ele dá base mais uma vez pra ficar e ficar. Cara, como que esse cara vai ganhar essa partida, galera? Porque eu vi o histórico dele, só tem vitória, mano. Olha isso. Ele realmente esperou, fechou a Runan. Então, dois itens de Attack Speed tá na mão, galera. E além desses itens da Attack Speed, é aquilo que eu falei, o item também da velocidade de movimento. É o que ele gosta, tá ligado, velho? E obrigado, hein, Niel. Pera aí, deixa eu só ver a play antes. Põe na Janna. Olha ele pôr no pra correr, olha ele pôr no pra correr, velho. Ignitou, completou no auto-ataque, mais um shutdown, viu? E ele, mano, não sai da rota do bot, galera. Ele continua farmando bastante. Ele tá com quase o mesmo farm do AD Carry dele, 71 a 125. O Caim só tá telando, só examinando, só sentindo o movimento.
Cara, olha o full combo do Caim, o cara não deu nada de dano. Olha o flash dele, que gracinha, pra cima do Makali, velho. E a Akali AD quase não dando dano. Mais uma kill pro Caldran. Mestre em roubar abates, viu, galera? E ele vai buscar mais uma. Mais uma do Caldran. Já foi shutdown de 1000, shutdown de 700, 900. Agora eu tô entendendo por que que ele pode ganhar, né? O cara tá virando carry. E olha ele agora sendo team player, mano. Lutando pra curar o seu time, né? Eu acho da hora você quebrando a cabeça pra ver sentido nas builds. Perdendo neurônios buscando entender quando na verdade eles só abrem a loja. Acha o desenho do item bonito e compra. Será, galera? O cara tá fazendo essa build porque acha bonito. Irmão, eu estudei ele antes de vir aqui. Ele sempre faz essa build, pai. Tem algo aí, mano. Eu acho que como ele gosta de destacar as velocidades de movimento, tem a ver. Como ele quer ficar batendo bastante attack speed, tem a ver. O fato que ele se comporta lá, ele fez dele ser o carry, tem a ver. Vamos acelerar. Ele não gosta de dar B, não. Mas ele vem andando mesmo pra ajudar o time. Mais uma kill pra ele? Mais uma kill pra ele. Vamos ver? Cara, caramba, né, mano? A Janna, tipo, você vê que ela tem um daninho baixo, né? Se não tá buildando AD, mas nesse caso ela tá. E mesmo assim, ele pega as kills tudo, velho. E o Runan também, galera, é pra ajudar ele a puxar o wave mais rápido. Olha a velocidade. Olha o ouro que eles ganham em cada minion, mano. De 10 a 6, ele tá valendo 200 de gold no shutdown, 7/4. Ou, comprou sedenta à vista, tá? Vai melhorar no seu lifesteal, vai ter 20% de chance de crítico, dano e um roubo de vida. Você tá doido, fi? Aqui agora eu acho que ele não morre mais não, viu? Ele é patrão, tá me lembrando o Heimer que a gente analisou no último vídeo. Vou até pedir pro editor colocar aqui, que era o Heimer empresário, que só comprava item à vista. E foi da partida do Heimer empresário que a gente viu essa Janna AD, e por isso que estamos aqui analisando. Vai chuchar uma T2 enquanto os caras estão na T1? Ô Marquinhos, mas será que essa Janna não tá sendo muito burro em continuar esse split de Janna sup? Cara, eu que vou te fazer algumas perguntas aqui. Você acha que uma Janna aqui tacando um tornadinho, usando um shield, ia proteger muito bem essa torre? Cara, ele sabe que tem os Ziggs no time. O que que o Ziggs faz? Ele é especialista em segurar jogos, mano. Você que não tá pensando fora da caixa. O Ziggs puxa, clean a wave à distância, usa a ultimate pra isso, defende a torre, olha isso, defende um pouquinho, desvia, sai vivo, né? Enquanto isso, a Janna tá fazendo o seu papel, velho. Tá levando torre, tá adquirindo recurso. A T2 dá muito gold na side, filhão. Muito gold. E ele continua. Continua surpresa, ó. Toma. Toma. Cara, por que que eu acho que ele sola esse Caim, véi? Vamos ver? Vamos ver? Eu tô louco. Teve ult da Caitlyn. Ele uta. Ele pode flashar. É, galera, é aí também. É, eu acho que eu fiquei meio doido achando que ele ia solar esse cara aí. Galera, ele comprou mais um zelo, galera. O que que esse cara vai fazer com outro zelo, irmão? O que que esse cara vai fazer, velho? A gente tá aqui pra descobrir, beleza? Já roubou galinha, já roubou red. Marquinhos, por quê? Que cara troll. Cara, ele tá ajudando o Zeke a limpar a jungle mais rápido. E o Zeke, assim, tá indo lá podendo ajudar o time. Acredito que aqui agora ele vai ajudar o time pro dragão? Não. Ele vai guardar o dragão, o barão, que é um objetivo importante. Tá dando toda essa volta. Ele tá meio perdido, talvez, ou ele tá só explorando pra procurar os inimigos. Mais uma ward na jungle e vai roubar o blue inimigo. Enquanto isso, o Zeke trolando. Ele viu que a Akali tá morta, viu que o Zeke tá morto. Ele vai continuar roubando a jungle, beleza? Tem T3, tá, mano? E ele com ataque speed 6 larva, ele pode ganhar esse jogo no ataque speed, galera. Será? Puxou mais uma, vai vir um Mordekaiser. No Mordekaiser ele morre. Não quer se pôr em perigo. Eu levaria aquela torre. Será que as larvas levam? Flashou pra sair do Mordeka. A torre não caiu, mas tá em paz, com segurança. Base o caramba, que ele sabe que tem um lobinho pra roubar. Ele parou o B pra ir lá pegar, mano. Poxa, a jungle é dele. Ele vai pegar, né? Ele vai pegar. Será que ele dá B agora? Cara, esse cara é viciado em roubar a selva, mano. Qual que é a brisa, irmão? Olha isso aí, velho. Ele suspeita, mas toma mesmo assim da Janna. Parece que a Janna deu 3 auto-ataque nele e não deu nada de dano. Agora ele tomou todo o dano da Janna, ele errou o tornado. Ele usou o ultimate pra correr, fugir e correr. Cara, não sei se essa build aqui era... Não sei, não é essa build aqui, viu, galera? Não sei não, viu, irmão? Será que o Caim tá buildando armadura?
ele tá buildando muita vida. E ele é um cara que faz mais, é chamar atenção e fazer as pessoas correr atrás dele. Enquanto isso, o Caim, olha o tempo que ele perdeu. Olha até onde ele foi, irmão. Com a build do Move Speed, ele já tendo 508 de Move Speed, ele mete o pé. E ele ainda vai conseguir voltar pro Red e roubar o Red, que foi o começo de tudo. Cara, você tem noção que ele deu essa volta toda ao mundo lulando o Caim? Voltou e pegou o Red, velho? Não, na moral, ô, para. Para, o que que ele tá fazendo aqui, velho? Que ele tá? Ele vai esperar de novo o Caim pra tentar matar ele? Não é isso que ele vai fazer? Ele vai esperar de novo o Caim, porque o Caim não viu que o Red foi roubado. Galera, eu fui ignorante ali, falando em ignorância. Ele ficou aquele tempo todo, eu não percebi. Ele já tinha levado essa T3, ele tava esperando o time inimigo aparecer no mid. Pra quê? Pra ele, com seu move speed, chegar o mais rápido possível e levar o inibidor, mano. Ele é o carry da partida, mano. E a gente ironizando, debochando o dano que ele tava dando nos campeões com a sua build exótica, cara. Mas essa build dele pode ser boa pra se locomover no mapa e ter ataque speed pra levar as estruturas, mano. Puxou a wave tranquilo, acho que agora esse cara morre. Ele bate parado mesmo, é o estilo dele. Ele continua batendo. Mais um shutdown, saiu legal da Aurel. Então foi duas pessoas para ele e ele matou uma. Vai xuxando a wave aqui agora. Eles podem pegar o mid, enquanto isso o time dos caras quer fazer Baron. E aí, já tá os quatro aqui. Faz o Baron ou dá recal? Dá recal. E vai perder a torre igual, porque meu parceiro aqui leva a torre rápido junto com os amigos dele. Já levou a primeira torre, pode bater no inibidor, o Ziggs está na pegada, a Janna chega pra contenção. O Ziggs meio que ignora o Caim, mais um inibidor easy, galera. Easy. Cara, eu vi esse menino roubando, acho que já uns 6 buffs da jungle inimiga, velho. O cara é bom como ninguém, hein, velho. Como você, como eu, como todo mundo. Tá bom? Ele não tem assistência bem reparado, mano. Porque essa Janna não é só um suporte. O que eu vi aqui, essa Janna é maratonista, corre no mapa como ninguém. Essa Janna é split pusher, né? Essa Janna é jungle, porque rouba os campos, etc. E lá vai, né? Etc. E lá vai. Suporte é só a colocação que a Riot colocou ele. Enquanto isso, o time dele precisando de... Nossa, vai ser GG! Olha a base! A Kali corre... O Super Creeps aqui, como tem 4, ele levou 3 inib, fica difícil dos caras avançar. Ele continua com 0 assistência, galera, será que vai ser isso até o final do jogo? E olha ele batendo, olha como ele vai. Ó, ele lutou agora pra quem criticou. Olha ele andando, que bonitinho, velho. Cara, ele é bem folgadinho, olha ele pra cima. Olha ele matando a Kitten de tabela na Runan. Beleza, saiu vivo porque a Hell foi o seu sacrifício. Mas a Kitten vacila, ele dá o W, auto-ataque, olha o... Mais uma Caitlyn. Cara, já decepcionou a Caitlyn. Eu escutei você falando, não posso decepcioná-los. O que que você pensou, garota? O que que você pensou, velho? Olha o E e esse flare. Olha ele voltando, ó. Saiu vivo, vai embora. Ele volta, ó. Flash pra um lado, rede pro outro. Morreu. Olha ele batendo, olha ele batendo. Será que ele bate na torre agora? Ele bate um pouquinho na torre. Ele consegue levar uma torre? Ele vai dar GG sozinho? Não. Os seus companheiros chegaram. Teve TP da Kali. Ultimate da Caitlyn, galera. Nesse ponto, machuca neném. Mandou nosso jogador pra base. Ele tem 3.200 de ouro. Será que ele vende algo pra fazer mais um item? Mas é que vai ver de chuchar mais um inibidor. Mas ele quer ir pra cima dos caras. A Vayne já veio com todo o ultimate. Vai ter luta. Olha o ult do Zeke. Ziggs já pôs eles pra flashar. Teve o ultimate do Mordekaiser também. O inibidor ainda é levado pelo causador. Olha o Falcão flashando. Olha quantos flash. A Vayne toma. Fica. Bate pra curar. Não bateu pra curar. A Kali morre. Isso aqui que vocês estão vendo, mano, é o time do Caldran sem ele. Não dá. Não dá. Morreu todos. Só saiu o Falcão, o Noia, vivo. Porque ele é um Noia mesmo. E é Noia igual o Caldran. Porque vai lá pegar o Red, né, galera? Ei! Ei! Para tudo, galera! Caldran gastou o seu ouro. Tá com 200 de gold na bag agora. Eu falei pra você que ele não era suporte. Ele vendeu o item de ward, galera. E fechou Gumi do infinito. Agora vai dar dano. Agora vai dar dano. Agora a tela é só nele. Vamos ver como que ele move agora. Ele vai em direção à jungle inimiga sozinho mesmo. Ele encontra o Brand, que sabe que pode rolar o BD. Ele dá um W que dá 10 de dano. Então ele vem junto com os minions. Galera do YouTube, vamos. Ele vai pra cima, ele é pego pelo Caim. Ele ulta, ele faz o bait, ele vê de chamar atenção. O Caim tem ultimate, mas não conseguiu usar. Acertou o slow no W. E ele tá fazendo aquilo que eu falei. Ele vai
chama a atenção dos inimigos e corre. É a build maratonista. Olha o jeitinho que a Janna bate, galera. Acho que nem vale a pena ele usar esse W, hein? Porque o ataque speed aqui tá torando, mas é ele quem joga. É ele quem joga. E ele gosta de usar o Wzinho. Pra quê, Marquinhos? Cara, pra dar slow, pra dar o 10 de dano. O Caim roubou o dragão, vamos voltar, vamos voltar. A Vayne tá fazendo auto-ataque, tem um ward do Caim. Nossa, que roubo de covarde. E onde que tava o irresponsável do Samuel, velho? Samuel tava no mid fazendo o quê, Samuel? Enquanto isso, a gente vê ele aqui na hora roubando o Blue, ó. Enfim, não vamos passar raiva, não. Caldran chegou no topside agora, vai fazer seu movimento depois de roubar toda a selva. Continua chuchando auto-ataque aqui e vai poder levar o inibidor. Enquanto isso, o time dele bateu lá no mid. O Zeke chama a atenção e ele bate na torre. E o time dele tá uma loucura, a Vayne tá lutando, tá loucão, todo mundo tá correndo, tá lutando, todo mundo. Ele vai poder dar outro ataque, ele vai dar outro ataque no Brand aqui agora, ele vai agressivo, ele vai muito agressivo no Brand, ele pode estar acabando morrendo? Mas ele mata. Mas ele fez o papel dele, galera. Deixou o cara morto, puxou os meninos do top, levou o inibidor. O time dele faz o básico, que é completar as kills. Aqui é GG, galera. Fácil, rápido e seguro. Em 44 minutos, 42 a 35, mesmo em gol de atrás... Venceram. Marquinhos, quem é esse? É o Caldran, que faz Janna de attack speed com crítico lá no ferro 2. E aí, qual é o próximo a ser analisado? É você? Já deixa o nick nos comentários.